método de São Luís Maria Guion de Montfort, o reavivamento da fé católica em pessoas afastadas da vida paroquial e o regresso à casa paterna daqueles que amamos e tinham transguiado da verdadeira religião. Então, obrigado por este acolhimento, por tudo aquilo que estás a fazer aqui, juntamente com estes irmãos. Agradecer esta comunidade paquita e depois que diamente os consagrados, agradecer esses consagrados nesse movimento aqui.
Estamos queimados aqui.